E você sabe o que é fundamental para a gente ser feliz? Eu acho que é praticar a gratidão, não é não? Acho que sim. O Benauer descobriu que agradecer pode influenciar nos nossos pensamentos, nas nossas ações e até aqui, ó, no nosso cérebro. É verdade. E não é agradecer só quando tudo sai do jeitinho que a gente planejou, não. E nem ser grato apenas por acontecimentos grandiosos. Para, nada disso. Tem até dica para conseguir colocar em prática. Sabia? Quer ver? Eu também quero. O que eu quero é ser feliz. Vamos lá. Pois há quem tem, mais lhe será confiado e possuirá em abundância. Mas a quem não tem, até o que tem lhe será tirado. Mateus capítulo 25, versículo 29. A passagem bíblica parece não fazer muito sentido, mas acrescente a palavra gratidão e verá o significado, que deixa uma grande lição. Eu agradeço só pelo fato de estar respirando, de acordar de manhã, né? Eu acho que a gente tem que ter no mínimo respeito pelo próximo, qualquer situação tem que agradecer. Quando eu pedi algum favor ou quando alguém faz alguma coisa para mim sem eu pedir, aí eu falo obrigado, essas coisas. Agradecer sempre a Deus por tudo que Ele faz na vida das pessoas. Ter um dia maravilhoso pelo sol que Ele faz, pelo ar que a gente está respirando, pela chuva que Ele está me contemplando. Gratidão é tudo isso, agradecer primeiramente a Deus. E tudo que eu fazer com amor e carinho. Eu sou grato pela minha vida, pela minha família, tudo que minha mãe faz por mim é uma coisa ótima. A Edivânia sabe muito bem o significado da palavra gratidão. Aos 4 anos de idade, ela foi adotada e nunca esquece esse dia, né? Não. Como é que foi? Foi assim, vai ficar gravado na minha memória, assim, até a eternidade. A minha infância foi uma infância muito boa. A minha família, assim, eu tinha aquele... Eu acho que os meus pais tinham aquele medo de rejeição, né? Da família, mas não. A família, tanto a família da minha mãe, quanto a família do meu pai me acolheram. E hoje você está podendo passar um pouquinho disso, do que você aprendeu para sua família? Sim. Eu passo todo dia, eu falo, converso com as minhas filhas, eu falo para elas o que é ser grato, eu falo para elas tudo que a gente agradece. O agradecer, eu falo, agradece que cresce. Segundo esta psicóloga, faz muito bem quem procura ter um coração grato. Diversos estudos, eles apontam o impacto da gratidão na nossa vida. E isso está relacionado até mesmo na longevidade. Ou seja, pessoas gratas, elas tendem a viver mais. Isso acontece porque a gratidão, ela interfere no nosso bem-estar, na maneira que a gente percebe a nossa vida. Isso está relacionado à qualidade de vida e ao bem-estar físico também. Então, ser grato acaba repercutindo a níveis fisiológicos. Ademais, a gente consegue desenvolver estratégias de enfrentamento. Pessoas que são gratas, elas tendem a ser mais resilientes em momentos estressores e elas conseguem desenvolver estratégias de enfrentamento mais saudáveis. E nunca é tarde para começar a praticar. Segue alguns exercícios para fazer em casa. Comece pensando de maneira geral, para não enxergar apenas o problema. Como que a gente pode desenvolver um coração mais grato? Em momentos difíceis, né, a gente pode desenvolver pensamentos alternativos. Então, em situações que nos levam a nos sentirmos desesperançados ou desanimados, a gente pode parar e pensar de uma maneira mais abrangente. Quando a gente está passando por um momento difícil, a gente tende a ter uma visão em túnel. A gente foca no problema e esquece as outras dimensões da nossa vida. E, na verdade, a gente deveria olhar de uma maneira mais geral. Então, pensar na minha família, na minha profissão, pensar no fato das coisas que eu conquistei, das coisas que eu conquistei ao longo da minha vida. Isso já é um começo. A segunda dica é tirar uns minutinhos do dia para refletir. Pensar sobre coisas que aconteceram pelos quais nós somos gratos. Isso pode ser um exercício individual, mas também pode ser um exercício que a gente faz com a nossa família, em volta da mesa de jantar ou no momento de dormir com o nosso parceiro ou com o nosso filho. Parar 5 minutinhos e falar coisas que aconteceram ao longo do dia
que foram boas. Poder ter sido útil para alguém, ter recebido uma palavra amiga, né? A gente valorizar as pequenas coisas da vida. Para finalizar, tem o pote da gratidão. É um recipiente que a gente separa e a gente vai escrevendo em pequenos recortes de papel coisas boas que acontecem e a gente dobra e guarda. Isso é muito interessante em momentos difíceis, porque a gente pode recorrer a esse pote e começar a perceber tudo que aconteceu, né? E aí a gente estimula então a gratidão, a gente começa a perceber todas as coisas boas e agradecer por elas. E entender que em momentos difíceis eles acontecem, mas eles são passageiros. Ou a gente pode separar e tirar uma vez por mês para ler, ou uma vez ao ano. O importante é fazer com que a gratidão ela seja um hábito. Isso vai refletir de uma maneira muito saudável na nossa vida e isso vai fazer com que a gente consiga enfrentar os nossos problemas de uma maneira mais otimista.